Versão brasileira, Delarte, Rio de Janeiro. Depressa, garoto, a gente vai se atrasar pro parque. Senhora Vila, tudo bem com a senhora? E esse pomponzinho, como é que tá? Ah, sabe como é? Nós adoramos os brinquedos e a emoção do parque. E o senhor? A senhora sabe como são os homens, não é? Nós adoramos as comidas. Ah, não é, Bistec? Tá se vendo.